Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Você está me dando sono. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
Round three. Fight. Two. Yeah. Do it. Two. Yeah. KO. Round four. Fight. Perfect. Final round. Fight. Great. You win. Você está me dando sono. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Yeah.
Você tem técnica, mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Técnica, mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2.
Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.
Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight.
Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.